Boa noite a todos. Boa noite, Gabriel. Boa noite, Marcos Vinícius. Boa noite, doutora Mariana. Estamos ao vivo no 24º Conversando no Micromeio. Essa semana toda a gente teve vários participantes aqui, convidados, que vieram gentilmente, assim como a doutora Mariana está aqui hoje, cedeu tempo para compartilhar conhecimentos relacionados à microbiologia. Meu nome é Janaína. Hoje a gente tem aqui também como moderador o Gabriel, ele vai falar um pouquinho dele. E depois a gente vai passar a palavra para o Marcos Vinícius e depois para a doutora ficar com o canal todinho para ela, tá bom? Então, Gabriel, boa noite. Gabriel, obrigada por ter vindo. Boa noite, Janaína. Boa noite, doutora Mariana. Boa noite, Marcos. Quero agradecer o convite, né, de vocês de estar aqui no Micromeio. É um prazer, uma honra. Sou biomédico, trabalho na Fiocruz. Cursei residência, né, em vigilância sanitária dentro da Fiocruz. Meu mestrado foi em reprodução humana para uma universidade espanhola e continuo desde então trabalhando na parte de biologia molecular com caracterização e identificação de micro-organismos dentro do INCQS. Vou ficar aqui como moderador, vou fazer várias perguntinhas aí e eu acho que vai ser só sucesso. Obrigada, Gabriel. Marcos Vinícius. Boa noite a todos que estão online nessa sexta-feira, 7h32, aqui no Rio de Janeiro. Gabriel, doutora, Janaína, Gleison, que está nos bastidores, muito obrigado por vocês estarem aqui com a gente. Eu costumo falar que a live de sexta-feira é uma live especial, porque só está aqui quem realmente quer aprender, né? Então, hoje é o dia de todas as desculpas possíveis e imagináveis para você dizer assim, eu não tenho tempo, né? Então, agradecemos todo mundo que está aqui para prestigiar a palestra da doutora Mariana, segunda vez que ela está aqui, segunda, né? Segunda ou terceira vez que ela está aqui falando para a gente. Terceira, já virou sócia também. Nós temos vários sócios. Estou te interrompendo, Marcos, desculpa, mas temos assunto como o SUS, né? Uma tabela que, será que fecha ou não? Essa conta fecha ou não? Que é uma palestra interessante demais. E Stewardship, que é um sucesso a palestra em relação à implementação desse trabalho bacana. Procurem lá no canal. E teve a de RDC recente. A gente falou ontem da palestra, né? Tá vendo? Doutora Mariana, teve a de RDC, verdade, atualização da RDC. Vezes aqui, ela ó. É sócia já. Já pode pedir música. Exatamente. Já pode pedir música. Verdade. Que foi maravilhosa também, que foi a atualização da RDC 786 na microbiologia. Ela trouxe os pontos da microbiologia, que foi muito bacana. E hoje promete também, com a palestra Marcos Vinícius. Qual Beleza. É o nome da palestra? Então, a doutora Mariana está falando com a gente diretamente de Itajaí, correto? No sul do Brasil. Nesta sexta-feira chuvosa aqui, né? Então, agradecemos a todo mundo que está aqui. Vamos dar os recados. Quem perder essa live ao vivo... Amanhã, a partir de amanhã, já estará no YouTube. Para você receber o certificado desta live e todas as lives dessa semana, você entra no canal e se torna membro. Não é só colocar o sininho. É virar membro do canal para que você tenha acesso full a todo o Micromeio, todas as palestras dos 3 anos passados, e você tenha o certificado dessas palestras todas online, ok? Então, entra lá, se inscreve no canal. Doutora Mariana, vamos lá, vou ter que apresentar ela, né, pela quinta vez, mas vamos lá. Doutora Mariana, biomédica, microbiologista, gestora laboratorial, consultora e professora de universidade, vai falar sobre um assunto bem legal, acho que dá para um pano para manga, como eu falei aqui antes, né, da gente, sobre procalcitonina, né, e eu mesmo falando com o pessoal aí, né, divulgando, aí me perguntaram qual é o tema que ela vai falar, Marcos, eu falei assim, é procalcitonina, problema ou solução, aí todo mundo assim, problema, qual é o problema? Existe problema? Então, já temos aí alguma coisa jogada no ventilador aí para a gente debater aí durante a palestra. Essa próxima uma hora e meia, doutora Mariana, é toda sua. Vamos discutir sobre esse assunto bem legal, que está bem em voga, que é justamente o marcador de sepse, implementar, não implementar, custo-benefício, e vamos nessa, tá bom? Doutora Mariana, o canal é todo seu. Obrigada. Então, boa noite, pessoal. Primeiro sextou, né? Estamos aqui esse sextou, estudando um pouquinho, vamos discutir um pouquinho sobre a procalcitonina.
deixo aberto perguntas, pode interromper, pode vir perguntas a hora que se sentirem confortáveis, né? Até para não esquecer depois de perguntar, né? Como o Marcos já falou, sou biomédica, sou gestora de laboratório há alguns anos, trabalho em hospitais de alta complexidade e alta demanda, né? Nossos laboratórios, todos eles atendem pelo menos acima de 45 mil exames mês, então a gente tem uma rotina grande para o hospital, né? Então, e aí a gente vem conversado nesses hospitais, até nos de alta complexidade, sobre a procalcitonina, né? E como que a gente vai trabalhar com ela. Então, vamos falar um pouquinho sobre ela. Só não está aparecendo para mim já na apresentação? Ah, deixa um minuto. Agora foi. Agora foi. Então, vamos lá. Sobre o tema, eu não tenho nenhum conflito de interesse, vim mesmo aqui para a gente discutir. Pensamos nesse tema porque muitas dúvidas ainda, né? Muito incerto. Então, vamos falar sobre se é algum problema para o hospital, para o laboratório, se é uma solução inovadora ou não tão inovadora assim, né? Como todos os métodos que a gente trabalha hoje dentro do hospital tem suas limitações. A procalcitonina não é um alecrim dourado, né? Ela também tem suas limitações. Então, vamos falar um pouquinho sobre tais. E um jabate de cara, né? Porque eu adoro o preço, adoro o custo. Que além da procalcitonina ser cara, a gente não tem código SUS para ela ainda. Então, esse já é um problema inicial, principalmente para quem trabalha com SUS, né? A gente não tem ele na tabela SUS. Mas mais para frente a gente vai falar mais sobre isso. Então, o objetivo mesmo é entender a procalcitonina, né? Que não somos biomédicos ou analistas, biólogos, bioquímicos de bancada. A gente não está ali apenas para botar o soro no equipamento e pegar o resultado e liberar. Então, todo bom bioquímico, todo bom analista clínico precisa saber como funciona o exame, né? Então, quem é a procalcitonina, de onde é que ela vem, para que ela serve, por que o médico pede e como interpreta. A gente, obviamente, não é o nosso papel interpretar, mas a gente tem que saber interpretar para saber se esse resultado vai estar certo ou não, né? Então, vamos falar um pouquinho também sobre isso. Então, o que é essa procalcitonina? Ela tem, o que ela tem a ver com microbiologia, né? É um exame que a gente faz no setor de imuno, normalmente. Então, o que a gente está fazendo com ela aqui na Micromeio, né? Então, a procalcitonina é um bom marcador de infecção. A gente vai explicar por quê, mas para saber, ela é um peptídeo com 116 aminoácidos. Ela é precursora do hormônio da calcitonina, produzida pelas células C parafoliculares da glândula da tireoide. Então, ela, inicialmente, ela é produzida ali, mas quando a gente tem alguma resposta inflamatória, ela também é liberada por outros órgãos, até por tecido adiposo, né? Ela apresenta uma meia-vida curta comparada a um PCR da vida, por exemplo, que chega lá, PCR chega a 72 horas, a procalcitonina de 20 a 24 horas, a meia-vida, né, depois de algum estímulo agudo. E em indivíduos sadios, os níveis séricos delas são extremamente baixos, variando de 0,1 a 0,5 nanogramas. Então, paciente que não tem foco infeccioso, não tem nada, a nossa procalcitonina vai estar lá embaixo. Temos alguma resposta, algum estímulo agudo, a gente já começa a ter disparo de procalcitonina, tá certo? Então, quando começou a ser vista a procalcitonina, né? Foi no ano de 1994, mais ou menos, né? Antes disso, já conhecia ela, mas os estudos começaram em 94. Foi pego vários voluntários saudáveis e esses voluntários foram injetados endotoxinas de Escherichia coli neles por via venosa. E com essa endotoxina de coli, foi visto um aumento de interleucina 6. Esse aumento de interleucina 6 fez um disparo e um aumento de procalcitonina sérica, né? Então, aí começou a ver que ela tem uma grande relação com infecções bacterianas. Mas por que só bacterianas? Por que não viral? Ou viral também aumenta? Como é que a gente vai diferenciar a viral bacteriana para a procalcitonina? A gente também vai ver um pouquinho mais para frente, tá? Ela é suprimida por infecções virais. Então, quando a gente tem uma gripe, uma
uma virose, que agora é época de virose aqui, principalmente aqui em Balneário Camboriú e Itajaí, né? A gente tem lá um rotavírus da vida, a gente não vai ter aumento de procalcitonina, a gente só tem ela em aumento com infecções bacterianas, devido ao aumento de interleucinas e fator tumoral, antitumoral, tá? Então, quando a gente tem esse aumento, ela começa a ser liberada também pelo fígado, pelo rim, pelo tecido adiposo e por músculos, tá? Então, de novo, ela é produzida aqui nas glândulas da paratireoide, porém, quando a gente tem algum estímulo bacteriano, a gente também tem disparo por esses outros órgãos. Seus níveis plasmáticos começam a se elevar em 3 horas, atingindo o pico entre 6 e 24, meia-vida lá de 20 a 24 horas, e quando a gente tem um controle desta infecção, já começa a cair rapidamente, tá? Então, ela tem uma boa resposta a quando a gente tem controle de infecção, uso de antibiótico normalmente, né? A procalcitonina, é importante saber que ela não é afetada pela administração de anti-inflamatório como corticoide. Então, a gente vai controlar essa infecção com o uso de corticoide. Não vai, né? Porque primeiro que não vai controlar a infecção, vai controlar a inflamação, né? Então, a gente pode dar anti-inflamatório para o paciente, pode dar corticoide que não vai baixar a procalcitonina. Então, ela só vai ser controlada, ela só vai ser baixada com o uso de antibiótico normalmente, tá? E como ela se apresenta em algumas doenças, como sepse, pneumonia associada à ventilação mecânica ou pneumonia comunitária? Então, que isso são os maiores focos hoje de infecção no hospital, ou o maior problema no hospital, né? Lembrando que procalcitonina é um marcador que a gente não deve usar em ambulatório, não é usado em ambulatório, é um marcador que a gente usa em hospital. Então, a gente está numa unidade de terapia intensiva, qual que é o problema? Sepse e PAB, basicamente, né? As outras coisas são controláveis. Doutora Mariana, ela faz parte do protocolo de sepse? Deveria fazer. Em teoria, sim. Na prática, é outra história. Quando a gente fala de sepse, automaticamente, né, se fala de procalcitonina, né? Normalmente, você fala de sepse e procalcitonina. Sim, porque... Na prática, na teoria, na verdade, tem um protocolo, né, da OMS, e aí você tem alguns, né, tem que colher uma hemocultura, não é isso? Lactato, aí você tem alguns exames, né? E aí eu pensei nisso, se o protocolo da OMS pede, né, seja dosado, ou aí entra nessa que questão da escolha por conta de preço. Mas é controverso, porque pede para ser dosado, mas ele não entrou na tabela do SIGTAP, né? Então, como que hoje um hospital 100% SUS vai exigir que faça procalcitonina se não está nem na tabela? Né? Então. Entendi. São os problemas, Marcos. O Marcos já se arrepia, já. Então, ali só ele faz parte, né? Na teoria, realmente faz parte do protocolo de sepse. Na prática, a gente vê que não, porque aqui, ó, como a gente pode ver, a sepse, a gente sabe que desencadeia uma cascata inflamatória importantíssima, né? O paciente não chega a estar chocado, mas já está em sepse, né? Então, a gente vai ter um disparo de interleucina muito grande. Em pacientes saudáveis, como eu tinha falado, a procalcitonina varia de 0,105. Em paciente colorizado ou com infecções virais, a procalcitonina fica baixa ainda, fica lá em 2. Quando a gente vê que o paciente já está com sepse, o médico ainda não, às vezes não fechou o diagnóstico, mas ele está desconfiado, né, da sepse, ele já vai ver que a procalcitonina já vai estar aumentando, já vai estar lá em 3 nanogramas, né? E um paciente chocado, a procalcitonina pode chegar com superior a 100 nanogramas. Então, a procalcitonina já vai explodir ali em paciente chocado, né? Então, como falei para a Jana, realmente ela entra aqui. Se a gente for ver lá nas primeiras 24 horas, que é a meia-vida da procalcitonina, a gente já vai ter ali ela marcando bem a sepse, né, no paciente. Aí o problema que eu trago nesse caso é, o médico vai saber interpretar isso? Ou ele vai jogar a procalcitonina para qualquer pico febril que o paciente tenha, sem usar os quick sulfa da vida, ou sem usar os protocolos para saber se o paciente realmente está com sepse ou não.
Esse é o problema que a gente encontra no hospital que eu trabalho, que no que eu trabalho atualmente, no que eu já trabalhei, que são dois hospitais grandes aqui da região, que os médicos começam, quando a gente libera para a procalcitonina, eles começam a utilizar ela como PCR. Né? Aí esse é um problema muito... É problema já estrutural, né? Vamos político, mas aí, né? Mas aí, doutora Mariana, mas aí ele usa como PCR, tipo, paciente entrou, ele faz um, tá no meio do tratamento, faz outro, e lá no final faz outro. Seria mais ou menos assim? E para fazer... E assim, ó, o paciente está com foco urinário. O paciente não está com... Descalonamento de antibiótico. Se eu usasse para fazer descalonamento, eu estava até feliz. Não é isso. O paciente chegou na admissão. Tem febre, ok. Mas ele não tem disfunção orgânica. Ele não tem... Não tem um hemograma muito alterado. Ou não tem lactato aumentado, por exemplo. Ele não é elegível. Não seria elegível. Exato. A gente sabe que não, né? É indicativo de sepse, né? Você tem um algoritmo para você, né? Aquele algoritmo que faz sintoma esse, vai para a esquerda, vai para a direita, ele não vai ser internado, não é sepse, vai outra coisa. Na teoria, esse algoritmo deveria ser, né? Aí tu ia jogar o quê? Tu pede uma procalcitonina só para te ter certeza, né? E para te ter o teu valor inicial dela, para te conseguir calcular depois se tu vai tirar o antibiótico antes ou descalonar ele ou não, ou até escalonar ou não, sim, né? Mas aí se a gente vir num pronto-socorro com um paciente só com pico febril, lá, 39 de febre, não tem mais nada além disso, o médico já chega pedindo uma procalcitonina, acabou para o hospital, né? Nunca mais que a direção vai liberar. Todo paciente que chegar com pico febril e me pedir uma procalcitonina, que se a gente utilizar uma marca boa, né? Um eletroquímio da vida é caro. Você está vendo? Aí a gente já discutiu essa semana aqui, não lembro nem qual, acho que foi ontem ou em outra palestra, não lembro. Mas você tem hoje disponibilidade de metodologias fantásticas, óbvio. Aí eu vou falar aquilo que eu falei antes da live aqui, né? Você tem disponibilidade hoje de ter uma BMW, só que se você botar a BMW no caminho de pedra, ela não vai andar, né? E aí, então, você tem metodologia que custa, aquilo que é novo custa, tem um certo custo. E se você usar errado, você pega tudo aquilo e joga no lixo. É o que você está falando agora, né? Você tem uma ferramenta poderosíssima. Só se você entrar, tipo assim, todo paciente que entrar, eu vou usar para tudo. É a mesma coisa que você querer usar teste de PCR sindrômico para fazer para todo mundo. O cara entrou com... ele está com fungando. Não, faz um painel de respiratório, o cara está fungando. Pronto, o hospital vai dar um tiro na cabeça do cara. Não tem como fazer isso, né? E é assim que funciona hoje, né? Então, esse é o maior problema, falando em sepse, né? Em sepse não, em pico febril aí no hospital, que eu vejo, né? Se a gente tivesse os padrões ali de sepse, tem, né? Descrito, estipulado, certinho, e fosse seguido, ia ser, nossa, muito top usar a procalcitonina. Até para os protocolos Stewart-Shipp, né? A gente tentou implantar isso no hospital, no começo até funcionou, mas por questões culturais foi se perdendo ao tempo e banalizou de novo a procalcitonina. Igual o fibrinogênio da vida também acontece, mas isso é outro assunto, né? Mas a procalcitonina é isso daí que está acontecendo. A gente vê que eles estão pedindo para... Eles acabam pedindo para qualquer coisa, acabam usando como um PCR, que também nem deveria ser usado da forma que é usada hoje, né? PCR, que eu digo proteína C reativa, que tem uma meia-vida de 3 dias e eles pedem a cada 12 horas, mas... Né? Isso aí é outro problema. E aí a gente vem agora com a procalcitonina também. A gente tem hoje ela na nossa bancada e eu dou uma segurada para nos pedidos médicos. A gente só libera com justificativa por causa disso, né? Porque senão vai acabar banalizando. Então, essa é uma das soluções, que é uma barreira que a gente criou ali no hospital. Então, o médico está liberado a pedir, tá? Pode pedir se ele quiser, mas só vai pedir com justificativa. A gente só vai fazer se a justificativa for plausível, né? Para não acabar banalizando. Mas no caso da sepse, esses são os marcadores, mais os pontos de corte, vamos dizer assim, mais utilizado para a gente conseguir saber se o paciente pode estar com sepse ou chocado ou não. Por que que a gente deveria saber esse ponto de corte, esse valor inicial, né? Alguns estudos mostram que, por exemplo, o paciente chegou ali no hospital, primeiro dia de admissão, mas estava com todos os pontos para a sepse, o médico rodou uma procalcitonina ali nas primeiras 24 horas,
e a gente teve uma procalcitonina de 12, por exemplo. 12, ah, o paciente realmente está com sepse com procalcitonina de 12. Começou antibiótico terapia. Primeira 24 horas, como a gente já viu, 10% de baixa na procalcitonina. Mais 24 horas, mais 10% de baixa. A gente já pode pensar ou em descalonar ou daqui a dando 72 horas tentar começar a retirar esse antibiótico, né? Então, esse é o interessante da procalcitonina. Não é apenas marcar ali, ah, é sepse, eu já sei pelos quicksulfa da vida, então não precisa pedir procalcitonina. Vai pedir para tentar descalonar o antibiótico. Tentar tirar o antibiótico com mais cedo, né? Desencorajar essa tirada de antibiótico. Ah. E já na pneumonia, a gente já vê outra situação. Então, lembrem, a procalcitonina ela é um marcadorzinho bom, né, de infecção devido ao disparo de interleucina, só que ela não pode ser tratada em todas as infecções iguais. Então, esse é outro problema que a gente tem visto. Os médicos acham que a procalcitonina existe, ela é um marcador de infecção, então qualquer valor é um valor de marcador, e não é assim que funciona, né? Então, tem que cuidar com isso também. Então, no trato respiratório inferior, infecções do trato respiratório inferior, a procalcitonina tem seu papel como biomarcador bem reservado. Porém, quando a gente fala em PAV, que é a pneumonia associada à ventilação mecânica, ela existe uma relação direta com relevância estatística para o seu uso, o que leva a uma diminuição de tempo de uso de antibiótico também. E também tem alguns estudos que mostram que procalcitoninas, quando a gente tem uma boa baixa de valor nas primeiras 24 horas, a gente também tem uma taxa de mortalidade muito menor, devido à assertividade terapêutica, né? Então, a gente também utiliza ela para esse monitoramento. Então, a gente tendo essa procalcitonina também na PAV, a gente tem diminuição de tempo de antibiótico, diminuição de pacientes internados na UTI, ou seja, um custo menor para o hospital. Procalcitonina é caro, mas o paciente ficar internado na UTI é mais caro ainda, muito mais caro, né? E a gente também já vê a assertividade terapêutica e o uso correto dos antibióticos, sem falar nas outras medicações, né? Mas nos antibióticos que são caros. É, tem um estudo que aqui embaixo está a referência para quem tiver interesse, que foi feito um estudo clínico aleatório em 302 pacientes adultos com pneumonia comunitária, tá? Desses 302 pacientes, 88% tinham alguma comorbidade, tá? Então, foram pacientes admitidos no hospital com diagnóstico principal e primário de pneumonia comunitária. E essa pneumonia ela foi definida com infiltrado de raiz de tórax, né? Com mais alguns sintomas respiratórios agudos, como tosse, escarro, dispneia, febre, ao escuto excriptante, né? Contagem de leucócito muito alto ou muito baixo. Então, esses pacientes, esses 302 com PAC, foram admitidos e foi feito um estudo, onde foi visto que, nesses 302 pacientes, os que tiveram procalcitonina inferior a 0,1, os antibióticos foram fortemente desencorajados, então eles não eram pneumonias bacterianas, né? Entre 0,1 e 0,25, infecção bacteriana era bem provável. O antibiótico também foi desencorajado ou continuado, né? Mas normalmente eles conseguiram desencorajar. Níveis de procalcitonina de 0,25 a 0,5 foi considerado um bom indicativo de infecção bacteriana e o antibiótico foi mantido. E 0,5, fortemente a presença de infecção bacteriana também foi mantido o antibiótico, tá? Só prestar atenção que nesse estudo foi utilizada outra metodologia com valor, com dosagem diferente, né? Normalmente ali para a sepse a gente usa nanograma e nesse estudo eles utilizaram microgramas por decilitro. Então tem que cuidar só nisso na hora de fazer a parte de interpretação de resultado. Mas isso aqui é só para ilustrar um fato ocorrido aqui no Brasil. Desses pacientes que foram desencorajados, que não receberam antibiótico, foram reavaliados eles em 6 e 24 horas e foram vistos níveis de procalcitoninas após 6, 4, 6 e 8 dias e viram que realmente esses pacientes estavam
melhorando, a infecção dele, a pneumonia deles realmente não era bacteriana, era viral, né? Então, deu certo a precaução ainda nesse caso para eles, né? Então, eles não tiveram risco, por exemplo, de vida, eles não tiveram nenhum dano com isso, conseguiram receber alta e fazer o tratamento em casa. E desses pacientes que receberam antibiótico, grande parte deles tiveram seus antibióticos interrompidos, de acordo com o procalcitonina anterior, né? Então, se a gente teve abaixo de 10, 20% no início do tratamento, o antibiótico foi interrompido mais cedo, né? E em pacientes com valores muito, muito altos de procalcitonina na admissão, foi incentivado também a diminuição do antibiótico a cada 10%. Então, não foi tirado o antibiótico, foi diminuída a dose a cada 10% de diminuição do valor da procalcitonina. Então, a gente também vê que esses pacientes, no caso, estavam internados, né? E a gente também vê que quanto mais baixa a procalcitonina, melhor a assertividade, né, no antibiótico, e a gente já consegue descalonar ou desencorajar o seu uso. Por quê? Porque, de novo, a gente tem infecção, a gente tem liberação de interleucina, em liberação de interleucina a gente tem aumento de procalcitonina. Então, controle de infecção, né? Basicamente, a gente vai tendo baixa na liberação de interleucina e baixa na procalcitonina. Então, a gente já consegue ter um parâmetro assertivo aí. Se a gente tivesse um antibiótico que não tivesse fazendo efeito, as interleucinas não iriam baixar, elas iriam continuar alta e a procalcitonina também iria continuar alta. Então, isso também é um grande incentivo para escalonar esse antibiótico. Não sei se deu para entender muito bem. Né? Doutora, duas perguntas. Esse trabalho foi no Brasil ou lá fora? Foi, se eu não me engano, foi no Brasil, agora não me lembro. Tá. Agora não lembro. Não, é interessante. Interessante esse trabalho mostrar tudo isso. Que a minha segunda pergunta seria justamente isso, né? Pelo que eu vejo, quando a gente conversa com as pessoas, né, e começa a falar nesse assunto, né, em alguns lugares existe ainda hoje, 2024, né, 2023, o ano começou agora. O descalonamento é sempre questionado. Tipo assim, a firmeza, tipo assim, vou tirar o antibiótico. Parece que é tipo assim, vou tirar, mas eu tô com medo, eu não sei se eu posso. Uhum. E aí a grande maioria, se ele entra no protocolo de antibiótico, é tipo assim, cara, no mínimo uma semana, depois eu começo a ver. Porque ele tem... Fecha o olho, vai, né? Porque na verdade, é isso que esse trabalho está mostrando, que é justamente você relacionar um marcador com uma eficácia ou não do antibiótico, para que você consiga descalonar isso, e o paciente realmente com os sintomas, né, fazendo toda a análise do paciente, com sintomas que mostram que ele não está mais naquele quadro grave, né, ele descalonar. A sua experiência aí no Sul, você vê isso, os médicos perguntam para entender, ou ainda fica naquela tipo assim, olha, eu vou fazer, mas só daqui uma semana você me fala. Como é que... Eles já não fazem, ou né? Pede PCR a cada 2 dias, junto com antibiótico. A cada 12 horas. A cada 12 horas, pior ainda. Ou seja, lá depois de uma semana, aí ele pega toda aquela escala de procalcitonina, aí começa a ver o paciente, para lá daqui a uma semana, fala assim, agora eu posso tirar o antibiótico. Agora sim! Mas como é que... Isso é verdade, não é? Eu estou exagerando... Ou é uma fala comum, é assim, ó. Um exemplo de vancomicina. Já comecei banco, daqui a 7 dias a gente vê como é que ele reage. É. Daqui a 7 dias já aconteceu muita coisa. Principalmente antibióticos que são hepatotóxico, ototóxico, nefrotóxico, tóxico de tudo, né? Não, você pega um imunodeprimido, você pega paciente idoso, aí você tem. Você falou, você tem os efeitos colaterais, zilhões deles ao mesmo tempo, né? Em 7 dias é muito tempo, né? Então, eu não estou exagerando. Eu não estou fazendo aqui a figura de um filme feio. Realidade é mais ou menos essa? É. Daí para pior, né? A gente tem que falar a verdade, né? Não dá para ficar maquiando. É isso aí. Eu vejo muito aqui, não sei se condiz com a realidade de vocês, mas a gente tem bastante despreparo ainda, né? Muito despreparo. E a gente também vê que a gente tem muito erro em interpretação de exames. Muito erro. Muitas vezes, na maioria das vezes, o analista de bancada sabe interpretar um exame muito melhor, né?
E não é a gente que trata, né? Não, a gente tem esse problema também. A gente tem esse problema também. E daí, isso mesmo falar para a calcitonina, né? Eu tô falando ali, a gente falou de PCR. A cada 12. Eu ia falar PCR. Eles pedem os dois juntos? Eles pedem PCR mais para a calcitonina? Sabe o que eu escuto muito? Paciente. É que me dá até uma. Isso foi uma discussão que eu tive semana passada, essa semana, e vou ter o resto da minha vida, eu acho. Cheguei lá no pronto-socorro pediátrico e falei assim: paciente está com vômito, paciente está com diarreia. O que é que tu quer com PCR? De novo. Não faz nem 12 horas que eu pedi um PCR. Ah, mas eu preciso saber, porque se der tanto, eu considero infecção bacteriana, se der tanto, eu considero infecção viral, e daí eu vou ver se eu vou dar antibiótico ou não. Falei, homem, a gente está numa onda de virose nessa balneária. 98% dos pacientes internados estão com virose. Com a mesma clínica, mesma, exatamente igual. A gente acabou de fazer um PCR do paciente, não deu 6, 12 horas, estão fazendo outro PCR. Vai mudar alguma coisa? É, aí no balneário, né, do teu lado, né? Se eu não me engano, foi no Natal, teve um enterovírus aí que fez um estrago na. Todo mundo com diarreia ao mesmo tempo, eram 10 mil pessoas. Ainda está com isso? Que eu vi no jornal, estavam falando para não tomar água. Igual são os, mesmo protocolo de você vai viajar para a Índia. Não pega nada aberto, não toma suco, pega tudo fechado para você não pegar um quiprocó de enterovírus. Mas e ainda está isso? Não tá tanto igual estava ali, né? Porque estava um estourou, assim. A gente tava. Foi, no Natal eu lembro que estava... Tava brabo. A cidade estava muito cheia também, né? Mas ainda tá. Ainda tá bastante. E aí, assim, lembrando desse episódio, né, de enterovírus, os sintomas são muito parecidos, que você falou aí, né? Você tem alguns sintomas que são parecidos, né? Não todos. Mas aí... E aí eu fico pensando, você chega num hospital entupido, 15 mil pessoas gritando, e aí o médico... Né, Gabriel? O médico tem que tomar atitude ali na frente, aí tem criança, tem velho, tem adulto, e aí pode ser tudo, pode ser vírus, bactéria, pode ser um enterovírus, pode ser outra coisa, pode ser um, sei lá, pode ser um novo vírus, pode não ser nem zika, nem chikungunya, nem dengue, pode ser um marburg, sei lá, eu tô falando aqui besteira, mas pode ser um, né, a gente sabe que hoje nós estamos no meio de uma invasão do vírus. É, que pode vir um vírus que nem é esses que nós estamos trabalhando aí agora, né? Que vai parar lá levando o Chagas, lá da Fiocruz. O cara entra lá, nego isola ele na casinha e vê assim, o cara vê o que o cara tem aí, porque é uma coisa esquisita. Mas tá bom. Uma dúvida, doutora. E o VHS fica onde nessa história? Porque falou do PCR. Falou da procalcitonina, porque tem os conservadores que adoram o VHS, né? Os ortopedistas adoram o VHS. É o hemograma VHS PCR. Só sabe disso. Essa dupla, né? Sai essa dupla sempre. Aí, assim, ó, meu sonho de princesa, eu falo sempre isso. Posso estar errada, muita gente vai ser contra, mas o VHS, por mim, podia estar lá no lixo. Aposentado. É, tem outros marcadores muito melhores, né? Muitos mais específicos. Se a gente bater o dedinho do pé na quina da mesa e for dosar um VHS, vai alterar. O VHS altera muito, muito fácil, né? Então, eu não acho que ele seja... E mesmo a gente tendo métodos automatizados, que ninguém vai, que trabalha com o SUS, vai colocar um VHS automatizado, onde o SUS paga um e pouco, automatizar um VHS não serve para grandes coisas, né? Então... Fica lá, uma, duas horas, dependendo da metodologia que usa, parado, segurando o paciente na porta do hospital, para ter um resultado que com certeza vai alterar, porque o paciente que está ali no pronto-socorro, com uma dor que seja, com um vômito, com diarreia, com problema que seja, vai vir alterado, então. Sim. Eu sou o time contra o VHS, tá? Então. E é muito bom a gente falar sobre isso, porque ajuda a conscientizar a classe médica também. Cuidado que vai ter hematologista, vai vir reclamar aqui no chat, hein? Vai ter um hematologista falando assim, não concordo contigo. É, ó. Mas é bom, a gente discute sobre isso, né? Porque eu vejo assim que eles ainda colocam o analista, o biomédico, o farmacêutico, o bioquímico, o biólogo, né? Sempre nesse lugar passivo. De só realizar os exames e não espera que a gente dê uma opinião que fale, que ajude, que guie nesse processo todo, né?
E a nossa contribuição é muito eficaz até para diminuir essa lotação dos hospitais, ajudar os pacientes nessa recuperação. Então é muito importante a gente cutucar essa ferida aí mesmo, né? E eu fiquei assim com duas dúvidas. Pode falar. A gente pega um tubo de EDTA, né? Fazer um hemograma. Ele já não está sozinho, já vem ele e mais um monte de gente junto fazer um hemograma. A gente bota lá para fazer hemograma. Passou o hemograma, vamos ver se vai dar lâmina, né? Eu faço lâmina. Tem alteração, melhor equipamento do mundo, tem alteração, passo lâmina. Fez lâmina, ok, a lâmina tá boa. Agora a gente vai rodar o VHS. Olha quanto tempo já se passou isso. Aí mais uma hora, duas horas do VHS. E se o paciente está lá trancando porta? Não consigo. Entender por que pedir, gente. Não faz sentido. E eu fiquei assim, com duas dúvidas a respeito da procalcitonina. Então, ela também, você falou de viral e falou de bacteriana. Fúngica, ela não apita também, ela não sobe. Nunca encontrei um estudo que fale concretamente sobre procalcitonina na parte fúngica. Tem protozoários, tem, mas não nada muito, muito alto, assim, mas hoje... Com poucos estudos que tem, que poderiam ter muito mais estudos sobre ela, é mais infecção bacteriana mesmo. E limitações, assim, pacientes com disfunções tiroidianas, a gente pode usar, não pode usar? Tem que usar com... Tem que saber que o paciente tem, né? E mesmo assim a gente pode ter um disparo de procalcitonina aí. O Gabriel tocou no assunto, no ponto que é aquele se... Não, mas tem o se... Né? É igual se é o que dá problema. Mas é o velho chavão que a gente sempre fala, né? De trabalhar com a microbiologia ou tudo aquilo que é relacionado com a microbiologia. É tipo assim, você tem um resultado. Aí se alguém vai falar assim, funciona? Aí você fala assim, depende. Então. Depende. E aí, para quem não é da nossa área e recebe um depende, fala assim, isso é uma porcaria. Esse laboratório não presta, ou esse biólogo microbiólogo não sabe nada. Porque, na verdade, porque todo mundo que não é da nossa área espera uma resposta cartesiana. Tipo assim, sim. Funciona. É isso. Não tem chance de dar errado. Aí você começa a falar assim, olha, depende de um monte de coisa. Aí pronto, tipo assim, não presta, não sabe. Esse cara tá falando de cotovelo, não sabe. É verdade. Eu fui aluna do Piloneto, do Marcelo Piloneto, não sei se vocês conhecem. Piloneto? Com certeza. Quem é da micro conhece. Ele tinha uma frase que eu uso muito até para meus alunos, que é na microbiologia, assim como no amor. Nunca, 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 sempre, sempre um talvez. Ah, é boa. É bem assim. É boa. Bem assim, é boa. Né? E funciona, é. Pode ser. Às vezes, depende. Não, mas é. Ele já foi convidado para vir aqui no canal. Agora acha uma agenda para ele. É, o problema do Piloneta é que quando ele não está dando aula, ele está fazendo pesquisa, quando não está fazendo nenhum dos dois, ele está em congresso. Aí pronto, né? Não, então, o Bomi não tem tempo, ele foi meu orientador na pós até. Mas é bom, que legal, bacana. Veio de uma escola boa. O doutor Marcelo é bem, bem interessante, bem legal. Bacana. Abraço. Se ele estiver aqui, traz ele depois, traz abraço ele, Mariana. Com traz ele. Oi? Com você, Mariana. Um dia, quem sabe? Traz ele junto com você aqui. Vamos tentar um dia, né? Mas vamos voltar aqui no... A gente não termina essa aula hoje, porque eu também falo só um pouquinho, né? Voltando aqui ali, só para concluir esse estudo que a gente estava falando, né, dos pacientes com pneumonia comunitárias, esse estudo deu seguimento durante 6 semanas, que eu comentei ali, e a gente teve um tempo de redução do uso de antibiótico em 55%, e com um desfecho bem, bem positivo de sobreviventes comparados com o estudo de pacientes que estavam com infecção viral, né? Então, a gente vê que a procalcitonina é muito legal quando a gente sabe usar, sabe interpretar, né? E conhece os pontos de corte e meia-vida dela. Então, para a pneumonia, a gente tem esses dados. E agora, para a tuberculose, a procalcitonina, então, a gente não viu grandes diferença, né? A gente sabe que TB é bactéria, obviamente, né? Só que a procalcitonina, ela não teve um comportamento muito feliz ali, né? A gente teve uma tendência bem normal, com valores de 0,25 ali nesses pacientes. Aqui também foi utilizada outra metodologia, mas considerado
0,25 em microgramas também, um valor normal, né? Quando a gente tinha em pacientes com TB valores mais elevados, valores de 0,5, a gente já tinha um aumento, já estava associado com um aumento de mortalidade. Então, a gente não tem essa procalcitonina para pacientes com tuberculose associada à retirada de antibiótico, ou desencorajar os antibióticos, ou descarbonar ele, né? Aqui a gente tinha mais para ver a gravidade da situação que ele se encontrava, tá? Então, para a tuberculose, não foi muito feliz, assim. Foi lógico para ver a mortalidade, mas nada muito grandioso, igual a gente viu na sepse ou na PAV, né? E aí, falando ali da parte viral e bacteriana, né? Então, quando a gente fala em procalcitonina, a gente tem que lembrar que é bactéria, tá? O vírus pode ir embora. Lembrar também que vírus não usa antibiótico, por favor, né? Não, é? Não vamos dar bezetacil para quem está com gripe. Então, a gente usa a procalcitonina para pacientes que estão com real infecção bacteriana, né? Porque a gente, na infecção viral, a gente tem disparo de interferons, então interferons a gente não consegue elevar a procalcitonina. Já na infecção bacteriana, a gente vai ter interleucinas, né? E ela é muito mais expressiva, né, nas bactérias, então a gente vai ter esse disparo de interleucina. Então, quando a gente tem a combinação na presença de produtos dessa atividade bacteriana, que são os lipopolissacarídeos, os mediadores pró-inflamatórios, que são as interleucinas e os marcadores tumorais, ou a gente tem essa promoção de indução do RNA mensageiro de calcitonina e, consequentemente, secreção dos precursores da calcitonina, incluindo a procalcitonina, que é onde a gente vai ter esse disparo dela em 3 horas, né? Então, lembrando, procalcitonina, infecção bacteriana. Se tu tem o teu paciente lá achando que é pneumonia e a gente não conseguiu identificar se é bacteriana ou viral e tu rodar uma procalcitonina e ela estiver dentro da normalidade, é provavelmente uma pneumonia viral. Lá vamos conosco, provavelmente, né? Não dá para ter certeza de nada hoje, mas os estudos indicam que seria uma pneumonia viral, né? Não bacteriana. E quando deve ser solicitada a procalcitonina? A gente já falou bastante aqui, né? Mas quando que o médico deve pedir? Em dúvidas de quadros de síndrome respiratória inflamatória sistêmica, é legal pedir, né? Então, o teu médico tá lá com o paciente, não sabe o que faz, tá com um quadro bem grave de síndrome respiratória, era legal pedir uma procalcitonina para a gente conseguir diferenciar, né, se é bacteriano ou viral ali no começo. E aí, se for viral, segue o teu baile, segue o dia, né, faz a parte viral. Se for bacteriana, anota o valor inicial dessa procalcitonina e vai dosando ela mais 24 horas pós-tratamento para ver se está tendo sucesso na terapêutica. Ela é muito mais rápida que uma cultura, né? Óbvio, em casos de sepse da vida tem que rodar a cultura, pelo amor de Deus, não vou esquecer de uma cultura, mas é bom porque a gente tem um resultado mais rápido, por mais que hoje na micro a gente trabalhe com automação, ainda assim demora, né? A gente sabe que vai demorar lá os seus 3 diazinhos para a gente ter um resultado final de uma cultura com antibiograma. Então, na procalcitonina ali nos primeiros 24, a gente já vai ver se a gente está tendo sucesso ou não na terapêutica, tá? E ele também deve ser solicitado nos casos de sepse. Então, eu, Mariana, se caso algum médico me perguntar quando eu solicito procalcitonina, eu sempre vou usar 2 situações, PAVE e choque séptico ou só sepse, né? Sempre nessas 2 situações e sempre na admissão do paciente, né? Antes de começar o tratamento preferencialmente, tá? Porém, todavia, portanto, não está na tabela SUS, né? Então, passa, se tu trabalha em hospital SUS, que é o nosso caso, ou que é igual a gente, que é terceiro ainda, então a gente trabalha no hospital que é 100% SUS, com um laboratório licitado terceiro, que está contratado apenas para seguir a tabela CIGTAP, complica um pouquinho. Então, tenha já orientado com a sua direção ali do hospital que tu trabalha, se vocês vão usar e para quando, em quais motivos vocês vão usar, para a gente não conseguir banalizar esse,
esse exame, esse marcador, e não e conseguir ser cortado do teu hospital pelo custo, né? Ele é muito bom, ele reduz o custo do hospital, mas se usar de forma desenfreada, a gente vai ter um, levar um xingão da direção, né? Por mais que não é a gente que escolhe, mas a gente tem que informar a direção de tudo que está acontecendo, né? E ele não deve ser usado em ambulatório, né? O ideal é sempre ser usado em hospital, até porque a gente não vai ter um paciente chocado em casa, muito difícil, né? Muito difícil, nem com PAV em casa, muito difícil também. Então, esses são o que, se eu me perguntassem quando que deve pedir para a calcitonina, seria nesses dois casos, tá? Então, sobre ela, o que, que a gente consegue concluir pelos estudos, que não tem muito, tem muito estudo, mas nada 100% claro, por exemplo, sobre os outros focos de infecção, tá? Então, ela é um biomarcador avaliado em diversos estudos em pacientes graves, chocados, sepse e PAV principalmente. Seus níveis séricos elevados têm sido relacionados à presença de infecção bacteriana sistêmica e grave, ok. Sua elevação é dependente da cascata inflamatória. Então, se a gente não tiver disparo de cascata inflamatória, a gente não vai ter procalcitonina. Ela pode ser rapidamente neutralizada pelos efeitos dos antibacterianos, né, dos antibióticos. Então, a gente consegue uma associação cinética ao longo do tratamento com a resposta clínica ao tratamento instituído. Então, a gente vai ter uns desfechos clínicos bastante relevantes quando se sabe usar a procalcitonina. Tá? A gente também tem uma boa redução aí no tempo de antibiótico, tempo de internação e na mortalidade desses pacientes devido à assertividade terapêutica. A gente pode utilizar ela com dosagens de admissão, se deve usar com dosagens de admissão quando possível, né? E dar seguimento em menor dias. Lembrando que a minha vida da procalcitonina é 20, 24 horas, então dá para pedir ela quando tem necessidade, quando é um paciente que entra naqueles quesitos a cada 24 horas, tá? Na TB, a gente não pode utilizar para tomada de decisão clínica. Tá, os estudos não foram muito felizes com isso, mas a gente tem uma lacuna aí na TB quanto à gravidade do uso da procalcitonina, né? Que a gente viu que em casos altos de procalcitonina na TB, a gente tem uma grande chance de mortalidade. Ah. Então, com o nosso objetivo era procalcitonina, problema ou solução, quero saber o que, que vocês acham hoje. Com a nossa cultura hoje no Brasil, vocês acham que é problema ou solução liberar procalcitonina para os hospitais? Essa pergunta fica para o Marcos Vinícius responder. E aí a gente vai até meia-noite agora. Lá no início. Problema? A gente vai até meia-noite. Ah, eu tenho um dogma para mim, meu, né? Que ela é a solução. Só que, de novo, é uma solução onde você tem que saber onde, quando, por quê. E por aí, e é tudo aquilo, né, que vem por fora. Né? Eu aprendi, né, e ainda sou, né, não defensor, quem sou eu para defender alguma coisa, mas ainda acredito, eu sou um believer, eu acredito, né? eu sou um crente da procalcitonina, eu acredito que é realmente um marcador interessante, que pode ser usado muito no descalonamento de drogas. Na sepse, acho que é um marcador super legal de você fazer. Eu tinha realmente uma dúvida minha, né? Eu não sou imunologista, não, né? Mas se fazia PCR ou procalcitonina, ou os dois ao mesmo tempo, isso era uma dúvida minha, realmente não sabia na prática como é que se faz, mas acho que é legal. Minha opinião é tipo assim: não é, é uma solução, e é uma solução desde que ela seja aplicada para aquilo que se propõe. Ponto. Não sei se o Gabriel concorda comigo ou se tem uma... O Gabriel vai falar do VHS. Eu sou defensor. Brincadeira. Eu acho que dá para trocar procalcitonina por VHS. Eu trocaria. Brincadeira, gente. Mas assim, eu concordo com você, Marcos. Eu acho que é uma solução, mas que nesse percurso está sendo tão mal utilizado que se tornou um problema. Assim, porque é um exame eficaz se você utilizar, né, da maneira correta. E aí a gente estava conversando sobre custos, né? Que você trouxe essa parte dos custos. E assim, se você coloca, vamos supor, não sei se é esse o valor, né? Que custa R$500 fazer esse exame, mas que um paciente internado vai custar R$1.000 por dia, e você consegue diminuir
esse tempo de internação, você está, na verdade, economizando recurso. Então, aí você já tem um ganho melhor, sem contar na qualidade de vida do paciente, na recuperação, porque esse é o principal objetivo, né? Não, então, para mim, Mariana, é a solução. Ela é expert nisso, stewardship, ela é expert nisso, ela implementou lá no laboratório. E essa visão, justamente de cima, a gente falou disso ontem, né, Janaína? A visão de cima, onde é laboratório, infecto, CCH, médico prescritor, farmácia, e lá no topo da montanha, no Olimpo, o administrador, que é o cara que vai falar assim, vou comprar ou não vou comprar, né? Ele tem que olhar... Geralmente não entende nada de laboratório? É, geralmente o administrador é o financeiro, né? É, então, na verdade, ele é engenheiro, economista, ele não é da área médica, mas aí ele tem que estar cercado de boas pessoas, como o caso da dona Mariana lá no hospitais onde ela trabalha, para falar assim, amigo, vem cá, você é engenheiro, né? Então, o dia que eu precisar fazer uma ligação elétrica, eu te chamo, mas vem para cá. É, vou te ensinar como é que trabalha aqui, porque senão você sempre vai ter o preto no branco, né, o Gabriel? E sim, você está na Fiocruz, você trabalha com orçamento, eu trabalhei com orçamento, a Jana trabalha, a Mariana trabalha, todo mundo está vendo a gente aqui, trabalha com orçamento. Saúde trabalha com orçamento. E não tem jeito, você tem um teste que não está no rol do SUS, ponto. Não existe no MB um código para procalcitonina, assim como não existe para um monte de outros testes que são legais. E aí você tem que usar com sabedoria. Você tem que pedir com sabedoria, usar com sabedoria, para você ter o benefício. E esse benefício, ele é indireto. De novo, o que eu falei ontem, né? A microbiologia, né? Isso eu defendo, eu vou defender até a morte. Já fui algum dia na minha vida microbiologista. Mas ela é o patinho feio. A gente trabalha com bicho fedorento, autoclave é fedorento, o resultado demora a sair. E aí, para quem não é dessa área, fala assim, a micro é uma porcaria. E é caro. E aí o resumo de tudo é um buraco negro de grana. Só entra grana, nunca sai. E aí, se você não olhar, como o Gabriel lembrou bem, você lembrou, tempo de internação. Uma semana no TI custa quanto? Né? Uma semana de drogas intravenosas a cada 12 horas, né? E aí eu não vou falar o nome aqui, mas você tem as farmacêuticas, né? É inglório. Posso até... Vou entrar no terreno perigoso agora, mas vamos lá. É inglório a nossa luta, todos nós, porque a gente fala sempre em usar com moderação. E no outro lado, as grandes farmas estão indo nesse momento no hospital falar com todo mundo para falar assim, usa, não interessa para quem, usa. É o anjinho e o diabinho, né? Não, mas não é, não tem jeito, é. O cara lançou a quinolona de sétima geração. O cara tá hoje lá no hospital falando pro urologista lá assim, ó, usa. Aí você é o cara chato, né? Vou falar o que eu falei ontem. Gente, mas se o Bactrim, que custa R$4, funcionar, por que você não usa Bactrim? Não, tem que usar a quinolona de sétima geração. O Bactrim está ultrapassado, ele está ultrapassado. O único que não está é o VHS, que esse aí é... Legal, tá vendo? Mas na verdade é isso, é você usar a ferramenta. A gente tem um monte de ferramenta hoje, e o grande desafio da gente é não só a gente que está na bancada ou que está entre a interface entre o paciente e o médico prescritor e o administrador, você dá o maior número de informação possível. Né? O que não pode... Que o Gabriel falou assim, eles têm que ouvir mais quem está na bancada, o microbiologista, bioquímico, farmacêutico. Não, o que não pode acontecer, igual no meu início de carreira, onde eu liberava o antibiograma, o médico me ligava e falava assim, Marcos, aqui é o doutor fulano. Eu falei, legal, bacana, não, nem estou te conhecendo agora pelo telefone. Eu estou com o antibiograma na mão, o que, que eu faço? Aí eu assim, oi? Ele, o que eu passo para o paciente? Eu falei, oi, peraí, não é comigo, não, eu vou escolher a droga? Peraí, não é assim. Não é também fazer isso, né? Não, não vai ser a Mariana, nem o Gabriel, nem a Janaína que vai fazer a terapêutica, ó, vai definir, vou fazer isso. Mas o nosso papel é de formação, né? Hoje, os sistemas... É discutir o caso, né? É, discutir caso, seja com a CCH, CCI, né? Não tem mais o H. A CCI, ou os médicos prescritores, e os softwares de informação hoje, né? São bem legais, vários deles... É de que, antigamente, a microbiologia emitia um papel impresso, né? Era o nome da bactéria, o antibiograma SIR e acabou. Não tinha mais nada. O cara tinha que fazer da cabeça dele. Hoje, o laudo da microbiologia, ele é quase uma receita de bolo com letrinhas pequenas. Você tem que ler tudo. A Janaína sabe disso. Mas o médico não lê observação, né? É, você tem o antibiograma e lá embaixo fala assim, observação 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. É tudo aquilo que vai interferir no teu resultado. Eu acho mas que o médico não é observação.
Aqui é uma coisa incrível que o médico não lê observação de laudo. Eu escrevo a vida, não observação. Eu acho que a cultura do médico precisa mudar um pouco, né? E outras... Ouvi outras profissões, como a gente está falando aqui, por conta disso mesmo, né? Acho que o médico precisa ler, ter paciência de ler. Realmente não tem. Eu não sei se a demanda é muito grande e ele pega aquele resultado e ainda quer olhar o R, o S, enfim, ainda quer só olhar aquilo ali onde está sensível, qual é o menor mic, né? Porque a pergunta era essa. Qual é o menor mic, né? Está sensível? Ah, tá. Então tá bom. Então tá bom, desliga o telefone, pronto. Acontece muito isso. Mas já melhoramos, né, Janaína? Antigamente era o que é mic? A gente já melhorou já bastante. Antigamente mas... liberava o mic. Aí falava assim, ainda... o que é esse númerozinho aqui, Marcos, do lado do resultado? Eu falei assim, mas ai, Jesus. Não, já melhorou. Eles pedem o mic, né? Qual é sensível e qual... Sim. É quem está sensível, qual é o mic, menor mic. Eles pedem o equipamento, né? Eu quero FilmAway, eu quero MALDI-TOF, quero o resultado do MALDI-TOF, eu quero o resultado do FilmAway. Então, eles estão... Mas eu acho assim, voltando aqui, né? A procalcitonina é problema-solução, né? Se torna um problema, como a doutora Mariana falou, mal utilizado, assim como todo exame. E eu acho que a gente precisa deixar bem claro que todas as soluções dentro de uma unidade de saúde pode ser referente a laboratórios, podem ser dadas pelos profissionais, assim como o Gabriel chamou a atenção, né? Os profissionais que trabalham na área. Então, assim, se você tem uma dúvida, por que não ligar, né, para o laboratório e perguntar? Você acha que o biomédico, o biólogo, o farmacêutico... Você acha, eu estou aqui com uma paciente, eu passo para a procalcitonina, né? Ou você acha melhor eu passar tal, como a doutora falou, né? A doutora Mariana disse, né? Ela foi lá na emergência, viu uma pessoa que fez o PCR e poucas horas estava pedindo outro. Então, assim, esses retrabalhos, esses custos podem ser diminuídos com essa conversa, né? Com os profissionais que são da área, né? Então, acho que o médico precisa, hoje, que ainda não acontece, baixar um pouquinho e falar, não, eu sou profissional médico, aponta aí o que o Marcos Vinícius falou, como que eu vou interpretar e o que eu vou dar, cabe a mim. Mas a discussão sobre aquilo que foi feito pode ser feito com o laboratório, com os profissionais Hoje os grandes laboratórios e hospitais, né, tem um profissional que faz a interface entre o laboratório e o médico, né? Eu não sei o nome exatamente que se dá, é o assessor científico, sim, assessor médico, né? Científico, né? E geralmente é o médico, né? Que é o médico que fala com, sim, o laboratório do hospital e fala com o médico, porque ainda tem o outro lado. Por exemplo, eu sou biólogo, sim, a Mariana é biomédica, o Gabriel se é biólogo ou biomédico? Biomédico. A Janaína é bióloga. Aí ainda tem o outro lado, e eu já sofri muito na pele isso, já desopilei meu fígado disso, era quando você falava, aí no final ele falava assim, qual é a sua formação, amigo? Aí quando eu falava que era biólogo, a cara que ele fazia era como se eu tivesse tuberculose ou hanseníase, porque ele olhava para mim e falava assim, você é biólogo? O que é isso? Então, assim... Não, eu me sentia com hanseníase, eu falava assim, amigo, desculpa, eu sou biólogo, foi mal. Né? Mas aí, de um tempo para cá, uns 10 anos para cá, os grandes hospitais e laboratórios criaram a função do assessor médico, né? Que é um médico falando para médico. Né? Acho que a relação fica melhor, né? Se o cara acreditar que é um patologista falando com outro patologista, ou por aí vai, né? Um infecto falando com um infecto. É muito triste isso, né? Eu acho. Também acho. Aí eu lembro a todo mundo que vários... Você sabe qual é o maior... Informação inútil. Você sabe qual é o maior número de profissões que ganharam Nobel de ciência desde o início? Biólogos. É a carreira com o maior número de Nobel, de prêmio Nobel nas costas. É biólogo. Não é o farmacêutico. Mas de científica é o mais antigo também, né? Então, tipo assim, tem que dar algum valor, né, Janaína? Tem que dar algum valor pro biólogo em algum momento, né?
Mas é isso, desculpa. É, o pessoal não está fazendo pergunta, acho que o pessoal está inibido hoje, deixa eu ver aqui. Não, mas... Ninguém fez pergunta. É que a gente não parou de falar um minuto. Não tem. É, não, é. Né? É hoje é até a sexta-feira, a gente está empolgado aqui. Eu mas tô assim que vocês muito falaram, que eu me lembrei na conversa de vocês. Oi? Antes que eu me esqueça, Jana, que eu não sei se isso acontece com vocês, mas acontece muito com a gente lá. Quando a gente libera, pode ser o resultado que for, até na micro, um resultado que não estava na cabeça do médico, tá errado. Não sei se isso acontece com vocês, mas isso acontece com a gente algumas vezes. Janaína, o médico tem aquele resultado que não era para dar aquilo. Não tá errado. Olha, vou dar o meu parecer. Quando eu trabalhava no laboratório de emergência... Experiência. Com resultado de hemograma, de uma lâmina bem alterada. E a médica subiu com o resultado e disse pra gente que não era aquilo. E assim, uma autoridade. Não é isso. Assim? Eu não aceito. É o serviço. Eu não aceito. É o serviço público, exatamente. Olha, vocês repitam. Vocês repitam isso aqui, porque isso aqui está errado. Aí a pergunta foi, mas aonde está errado? Né? Assim, porque, da onde que ela tirou que aquilo estava errado? Se a gente tinha confirmado, se o aparelho estava com controle, se estava tudo assim, certo. Porque até aí você para e fala, não, tudo bem, né? A gente pode passar de novo, né? Ou ver, vamos... Mas até aonde está errado, né? Não, E aí, por fim, pasmem. Ela simplesmente falou assim, que eu virei e falei assim para ela, olha, o resultado é esse mesmo, foi confirmado, realmente estava alterado, muito bastões e tal, e a gente tinha confirmado e tal para liberar, que foi uma coisa que eu aprendi desde que eu me formei. Se você está fazendo um exame, ele dá alterado, você repete, e você só libera quando você tem certeza daquilo. Por quê? Porque quando vier a ser questionado, você tem a certeza que foi aquilo que você fez, né? Então, assim, isso desde então, curso técnico, eu aprendi isso. E a gente já tinha feito tudo, e aí eu falei para ela, olha, esse exame já foi confirmado, parará, é isso mesmo. Aí ela vira e fala assim, e o que, que eu faço com esses bastões? Aí a gente olhou um para a cara do outro, assim, no plantão. Enfim, eu falei, doutora, olha, o seu paciente... Aí, assim, eu falei, gente, não, não estou ouvindo isso. Então, assim, já passei por isso. Por essa cena, esqueço, porque foi um pouco assim, né? Porque ela veio cheia de autoridade e, de repente, ela para e fala, né? Mas o que, que eu faço com esses bastões também? Aí a gente entendeu qual era o exame errado, né? É. Era o tempo que ela estava levando para avaliar, né? Para assimilar e lidar com aquilo que, de repente, ela não estava sabendo lidar com um paciente que, aparentemente... não estava tão, né, como ela esperava. Então, e assim, aquela situação, isso... quando a gente tem bioquímica alterada, isso acontece também. Ah, esse paciente está com sódio baixo, mas não bate com a clínica. Então, para que pedir o sódio? Você acha que está errado o resultado? É a mesma coisa. Então, essa confiabilidade que é preciso, né, dentro dos hospitais, né? Eu acho que em certo ponto, a dúvida pode acontecer, né? Mas eu acho que precisa ter uma confiabilidade do profissional, saber se aquele laboratório tem... aquilo tudo que a gente também conversou já aqui, né? Saber o que a gente está utilizando, quais são os controles que a gente usa, né? Quem é esse laboratório, né? Vai lá conhecer, né? Vai procurar saber quem é esse profissional. Se dê a chance de conversar com o profissional. O problema é que engessa, né? Põe uma barreira tão grande e fica nessa questão do errado, e pode ignorar uma coisa que é importante, né, dentro do contexto. Primeiro que eles não sabem nem onde fica, mas, o laboratório, enfim, são os médicos. Agora, assim, aí o protesto é esse, né? Onde é que fica o laboratório de um hospital? Sempre no porão, sempre distante. Assim. Subsolo. Sempre no subsolo. O pior lugar que existe no hospital é lá que está. Que sobrou. Não sabe onde sobrou. Fica, é, mas o ramal eles sabem, direitinho. E liga com a... Liga, alô! Ramal! Assim, o ramal, aquele ali... Coitado do analista, é ele que escuta mas tudo. Mas assim... Mas olha...
Eu dei um tempinho, as pessoas não fizeram perguntas. Não, eles estão inibidos hoje. Eu acho que... Eu só doutora Mariana, a senhora acabou? Eu sempre tenho uma pergunta, né? Ela terminou, olha. Eu tenho uma pergunta só, mas é de verdade, assim. Eu trabalhei recentemente, mas eu não lembro de ter visto. A procalcitonina demora muito para ficar pronta? É bioquímica seca? É o quê? É, desculpa. Depende da metodologia que tu quer usar, né? No Vidas, 40 minutos. Pronto, isso eu sei de cabeça. No Vidas, 40 minutos. Mini Vidas e Vidas. Vamos fazer merchan agora, então. Ela perguntou o que eu tenho de cabeça aqui é o Mini Vidas. O Mini Vidas faz em 40 minutos. Ponto. Acabou. Ah, até botar no Google. Tem vários pontos com resultados legais. E aí, se tu quiseres investir um pouco mais, né? Se o teu laboratório tá bom, dá para fazer no equipamento da Roche, no E411 de Lexis. Ele também faz bem, né? Ele é um equipamento robusto, né? Mas aí demora também uns 40, 45 minutos, mais ou menos. Em média é isso, tá. Então, pessoal, é por conta dessa espera, né, que a gente estava falando do paciente e tal, e ficou passando pela cabeça, né? Não, a gente pode procurar na internet, mas... Esse marcador tem que ser rápido, porque justamente a positividade ou negatividade, o índice, né, o resultado, ele tem que ser rápido para você tomar atitude, né? Aí volta aquilo tudo que a Mariana falou no início. Eu tenho resultado e eu tomo atitude, ela é errada, certa, ou não tomo nenhuma atitude, para que eu fiz? Né? Então, na verdade, por isso que o teste ele é rápido. O Marcos entrou lá, tá todo ferrado, tá no bagaço. Faz uma procalcitonina do cara. Deu autona, ou seja, minutos. Deu muito alta, você vai tomar atitude. Alguma atitude você vai tomar. Você não pode não tomar atitude nenhuma. Né? Por isso que é rápido. Se demorasse 4, 5 horas, já era. O Marcos já era. E lembrar que a procalcitonina entra no protocolo de resultado crítico, né? Ali a gente tem uma procalcitonina alterada, já tem que ligar e avisar o clínico também. Tá, é isso aí. Bacana. Doutora Mariana, eu quero te agradecer muito. Eu gostei muito, eu sempre gosto muito, né? Eu falei isso pro Gabriel, né? A gente tem vários convidados aqui que a gente, praticamente todos, mas assim, eu gosto muito da sua clareza na hora de falar, da maneira como você desenvolve o conteúdo, fica mais leve, né? São sempre assuntos polêmicos, né? Sempre assuntos. A RDC 786 é um assunto pesado, que é lei, fica leve. A tabela do SUS, com aquela conta, ficou leve. Enfim, tem os conteúdos sempre bons. Para a grande maioria das pessoas, Janaína, quando envolve número, seja ele qualquer tipo de número, fica chato. Para a grande maioria das pessoas, envolver o número e o saco. Mas assistam, porque não foi, pelo contrário, foi muito explicativo. Temos várias palestras. Mesmo. Só botar o nome dela aí, vai aparecer quatro palestras. A próxima palestra com assunto polêmico, a doutora Mariana vem em breve. Tô brincando. Música dramática. Mas eu espero que você retorne, tá? Sempre. Muito obrigada mesmo pelo seu tempo. Obrigada. Gabriel, muito obrigada por você ter vindo aqui. Marcos Vinícius também. A gente tem uma dinâmica, tá? Então, assim, o Gabriel se despede e o Marcos Vinícius se despede também e a doutora Mariana fecha a live, tá? Com um recado que você quiser falar aí pro pessoal. Gabriel. Gente, adorei a noite, adorei a doutora Mariana falando sobre esse assunto polêmico, foi muito leve, foi muito divertido. E agradeço muito a equipe do Micromeio, né, pelo convite a todos, e quero voltar mais vezes aqui para participar. Beleza. Jana, você está no mudo. Oi? Alô? Obrigada, Gabriel. Marcos? Bom, agradeço a todo mundo que está online aqui, 8h40 da noite, de uma sexta-feira. Então... Eu brinco aqui, né? Só está aqui quem é tarado por microbiologia. Então, agradeço aos tarados que estão aqui acompanhando a gente. Hoje, um pouco inibidos, né? A gente só teve boa noite hoje no chat, mas com certeza eles vão gravar. Eles gravaram VHS, procalcitonina, gravaram o que pode, o que não pode, interpretação, e essa discussão que a gente teve aqui sobre o não uso, como usar, e por aí vai. Acho que a intenção do canal é esse. A intenção do canal... É justamente levar conhecimento a todo mundo,
seja para o PhD, ou seja para o pessoal de bancada, técnico, para todo mundo que está relacionado, né, à nossa área, não só microbiologia, a gente já falou aqui de várias outras áreas, né? E acho que o nosso papel é esse, a gente não tem discriminação com ninguém, a gente só não fala de futebol, de política e religião, do resto a gente fala tudo, porque aqui é liberado falar, e acho que a intenção é essa. A gente agradece a vocês estarem aqui, doutora Dalina, a doutora, mais uma vez, Mariana, e a live é sua, você pode fechar, por favor, e a gente encerra, né, Janaína, esse micro-meio de janeiro de 2024. Estamos há 3 anos no ar. Então, agradecemos a todo mundo que segue a gente aqui e em fevereiro teremos mais. Jana, quer falar alguma coisa? Teu áudio está travando um pouquinho? 5 de fevereiro a gente tem uma palestra separada do Conversando no Micro-Meio, que vai ser sobre estreptococo, já está confirmada, e em breve a gente vai divulgar. Obrigada a todos os que estiveram aqui com a gente essa semana do 24º Conversando no Micro-Meio. Doutora Mariana? Eu queria agradecer de novo por estar aqui. Vocês sabem que eu adoro, né? Adoro falar sobre saúde. Então, se puder ficar 5 horas discutindo e falando dos nossos casos de hospitais, a gente fica, né? Falar de laboratório, para quem gosta de laboratório, é um prazer, na verdade, é uma terapia, né? Então, eu queria agradecer vocês por mais uma vez essa oportunidade. Vamos marcar novas, né? Com novos assuntos. Vamos ver o que quais vão ser as próximas queixas hospitalares aí para a gente trazer para conversar, né? Queria agradecer a participação do Gabriel, primeira vez, tomara que volte também, tá? E o pessoal que tiver alguma dúvida, qualquer questionamento que queira fazer, ali no finalzinho do slide eu deixei meus contatos, pode ficar bem à vontade. Só não deixo meu WhatsApp, porque eu nunca mais respondo, porque meu WhatsApp não tem condição. Então, o e-mail e o resto é muito mais fácil para mim. Tá? Obrigada, Jana. Obrigada, Gabriel. Obrigada, Marcos. Vamos tomar uma agora, que é sexta-feira. Agora vamos fazer uma incursão no mundo dos fungos, do Saccharomyces cerevisiae, que está ali geladinho ali do lado. Um abraço a todos. Boa noite. Abraço, gente. Boa noite. Boa noite a todos. Obrigada. Tchau.